Polícia Militar do Estado de Goiás, no 7º Batalhão, através do Major Carlos. Major Carlos, a sua promoção pegou na trave, mas a comunidade espera que o senhor suba mais degraus. O senhor vai ser honrado na hora certa. Parabéns pelo trabalho que o senhor tem feito na nossa região. Então, isso aqui é uma homenagem simples, humilde. Coronel Silvio, isso aqui é mais um degrau na sua grande carreira. Que Deus está te abençoando. E olha só, daqui a alguns meses nós vamos estar trabalhando mais ainda para que o senhor seja um exemplo de comandante humilde, come arroz com carne moída, que não é picanha, não. E é por isso que a gente fala bem, aqui não tem que puxar saquismo, não. Comandante, outra coisa, deu moral aqui pra gente falar. Esse microfone aqui, às vezes, outros anos atrás, era proibido de nós usarmos aqui. Obrigado por dar esse espaço pra nós. Isso aqui é uma homenagem pra sua família e